Na aula de hoje a gente vai falar sobre o plano cartesiano, que é uma ferramenta interessante para entendermos bem o produto cartesiano, tá, pessoal? Para aí sim chegarmos na definição de função, beleza? Porque a função nada mais é que uma relação que é um subconjunto de uma outra grande relação que a gente vai aprender com o produto cartesiano. É muito importante isso, pessoal, porque eu digo para vocês que quando a gente vai estudar as outras funções, a trigonométrica, logarítmica, exponencial, qualquer uma que você está estudando, na verdade o que a gente precisa é entender exatamente o que é um produto cartesiano e saber ainda mais que a função é um subconjunto de algum produto cartesiano, tá? E na maioria das vezes é o produto em R2, né, que o pessoal chama, ou seja, quando eu relaciono o conjunto dos números reais com o próprio conjunto dos números reais, que forma exatamente o plano cartesiano que a gente vai estudar aqui. Beleza? Então eu queria que vocês entendessem isso para saber a importância que é o que são esses assuntos. Tranquilo? Então fique aí, curta o vídeo, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito e vamos lá, pois está iniciando mais uma aula. Fica aí. E eu tenho certeza que você já sabe encontrar um ponto na reta. A reta, né, a gente já sabe pela geometria, ela é composta por infinitos pontos. Concordam comigo? Então, por exemplo, eu tenho aqui uma origem, vou colocar aqui, ó, a origem, que a gente coloca o número zero, não é isso, pessoal? O número zero aqui que marca exatamente a origem, à direita de zero, na reta real, vou até colocar aqui, ó, a gente está trabalhando com uma reta real, todos os números reais, à direita de zero estariam os números positivos e à esquerda os números negativos. Aqui a gente tem números fracionários, dízimas periódicas, enfim, pessoal, todos os números reais estão aqui, né? Os números reais é a união do conjunto dos números racionais com os números irracionais. Isso aí a gente já viu, não é tópico dessa aula. Eu só queria que você entendesse que o tópico de hoje ele serve para a gente encontrar pontos em um plano cartesiano, tá? Mas para isso a gente precisa lembrar desse conceito da reta real. Então, à direita aqui, por exemplo, teria o número 2. A posição dele é exatamente essa, à direita, 2 unidades da origem. Concordam comigo, pessoal? Só que, quando temos números negativos, por exemplo, menos 4. Menos 4 estaria aqui, ó, 4 unidades à esquerda da nossa origem. Isso aqui é fácil quando a gente está trabalhando com uma dimensão, que é a reta, né? Ou a gente vai para a direita ou para a esquerda. Se ela estiver na vertical, a gente vai para cima ou para baixo. Agora, quando a gente está trabalhando com um plano, imagine o seguinte, a parede da sua casa, tá? Imagine essa parede aí, ela sendo infinita, para cima, para os lados e para baixo. Pessoal, essa parede aí, ela está em um plano. E imagine você querer encontrar uma formiga nessa parede. Quer dizer, para a pessoa que está aí com os olhos fechados, por exemplo, a formiga está à posição XY. Enfim, você vai precisar de alguma referência ali, né? Está acima, está abaixo, à direita ou à esquerda. Você precisa de alguma referência, ou seja, de uma origem para dizer se ela está à direita ou acima dessa origem, dessa nossa referência. Tá, pessoal? Então é isso que o plano cartesiano vai nos auxiliar. O René Descartes, lá no século XVII, ele criou esse plano para unir a álgebra com a geometria. Então é isso que a gente vai aprender agora, tá? Então o plano cartesiano, ele é aqui, pessoal, ele tem a interseção, né, duas retas perpendiculares e são retas reais. Então a gente tem duas retas reais, uma na vertical e a outra na horizontal, e elas formam aqui um ângulo de 90 graus. Elas são perpendiculares entre si. Então, se eu quiser encontrar qualquer ponto nessa reta, eu preciso de uma origem, a minha referência aqui, ó, tá? Essa aqui é a minha referência para saber se está à direita ou acima, ou à esquerda, no caso, ou abaixo da origem. Ela é a nossa referência. Tudo bem, pessoal? Então, aqui a gente só precisa de um número para encontrar a posição dele. Aqui a gente vai precisar de dois números para encontrar a posição dele. Claro que depois, esse estudo vai sendo avançado, a gente vai precisar aí trabalhar com uma terceira dimensão, ou seja, um terceiro eixo aqui que vai nos dar uma dimensão nova no nosso contexto. Tranquilo aqui, pessoal? Então, olha só, o eixo aqui, esse eixo horizontal, a gente chama de abscissa, o eixo das abscissas, ou eixo X, tá? A gente costuma utilizar o eixo X, mas dependendo da grandeza que a gente está trabalhando, podemos utilizar aqui qualquer letra. Ah, eu estou trabalhando com tempo, então aqui é o tempo, tá? Isso aqui vocês vão trabalhar depois com a física e com outras áreas aí,
das ciências. Então, olha só, eu tenho aqui o x, que também é chamado do eixo, né? Como eixo das A. Então, deixa eu escrever aqui para vocês, ó. Abscissas, beleza? E aqui a gente tem o eixo y, que também é chamado de eixo das ordenadas. Eu vou escrever aqui para a gente ficar. Para a gente conhecer os elementos do plano cartesiano. O plano cartesiano também, pessoal, iniciando nesse plano aqui, ó, né, essas duas retas cortam o plano em quatro quadrantes aqui, ó. Então, no sentido anti-horário, a gente numera esses quadrantes. Eu tenho aqui, ó, o primeiro quadrante, vou colocar aqui, ó, primeiro quadrante. Aqui eu tenho o segundo quadrante, beleza? Aqui, pessoal, o terceiro quadrante e aqui o quarto quadrante. Tá? Então, como é que a gente encontra agora qualquer ponto nesse plano aqui? Então, ó, imagine aqui que eu tivesse um ponto exatamente aqui. Pessoal, imagine o plano cartesiano aí como como a gente utiliza no nosso dia a dia o GPS. Tá? Quando a gente quer encontrar alguma coisa no planeta Terra, o planeta Terra, a gente planifica ele, certo? A gente tem um plano ali onde um ponto para ser encontrado no planeta Terra, a gente vai precisar da latitude e da longitude. Lembram disso aí? Latitude é a distância em relação à linha do Equador e a longitude ao nosso meridiano ali de Greenwich, né? Então, ó, a gente precisa da latitude e da longitude. Só que no plano cartesiano as coisas se invertem aqui, porque a latitude, ela mede se está acima ou abaixo da linha do Equador, né? Isso é a distância em relação à linha do Equador. Aqui não, pessoal, a gente precisa dessa ordem. Porque, por exemplo, se eu inverter a latitude e a longitude de um ponto, a gente com certeza não vai encontrar quem a gente está procurando, tá? Pode ser que, pode ser não. Eu tenho certeza que se a gente mudar, e a não ser que a longitude e a latitude sejam iguais, mas se a gente inverter elas, esse ponto ele vai estar em outro lugar no nosso planeta, tá? Então é por isso que a gente precisa trabalhar com a ideia do par ordenado. A gente precisa de uma ordem. Por quê? O par ordenado ele tem essa característica aqui, ó. Ele precisa dessa ordem aqui, ó. Primeiro a gente tem que dizer qual é o valor de x e o valor de y, tá? Lembrando o seguinte, e isso aqui é a parte mais importante, e é o primeiro momento que a gente se confunde. X, pessoal, ele diz para a gente, ó, se está à direita ou à esquerda. Tantas unidades à direita, tantas unidades à esquerda. Lembrando que a gente está trabalhando com números positivos à direita, negativos à esquerda. Se eu estou na direção aqui vertical, tá? Então eu vou ter o que aí, pessoal? Valores positivos acima, valores negativos abaixo. Isso aqui é importante a gente saber, tá bom? Por quê? Porque aqui, ó, com x eu vou saber quantas unidades está à direita ou quantas unidades está à esquerda. Com y, quantas eu estou acima, quantas unidades eu estou abaixo. É apenas isso. Então, se a gente trocar essa ordem aqui, o ponto não vai estar onde a gente queria, né? Por exemplo, eu vou colocar aqui um ponto como exemplo. Eu vou pegar aqui o ponto 1 e 2. Olha só, 1 e 2. Pessoal, isso aqui eu estou dizendo o seguinte, ó. Lembrando que o primeiro aqui é o valor de x. X é, ó, em relação à origem, que é a nossa referência, está ali a uma unidade à direita. Então, eu vou andar aqui uma unidade à direita. E duas unidades acima, ó. Então, uma, duas. Então, esse ponto estaria exatamente aqui. Eu vou apagar isso aqui, que é para a gente só foi para o nosso exemplo. Então, esse ponto estaria aqui, ó. Então, o valor de x é 1 e o valor de y é 2. Esse ponto aqui é o nosso ponto. Eu vou chamar ele de ponto A, por exemplo, para a gente saber dar um nome ao ponto, tá? Então, se eu invertesse isso aqui, ó, imagine aí, vamos inverter, vou colocar o 2 aqui e o 1 aqui, tá? Então, ó, o 2, pessoal, estaria duas unidades à direita e uma acima. Então, ele estaria aqui, ó. Ó, esse ponto aqui, vou chamar ele de B, tá? O B estaria aqui. Veja que se eu mudar a ordem, tá? Mudar a ordem da abscissa da ordenada, o meu ponto vai estar numa posição totalmente diferente, tá bom? Então, isso é muito importante a gente saber. E é muito importante que a gente está trabalhando aqui, ó, saber que a gente está trabalhando com par ordenado, onde a ordem, tá? A ordem. Ela importa demais, pessoal. Par ordenado. Tem uma ordem, tá? Então, esse par aqui indica, e existem infinitos. Lembrando que a gente está trabalhando com números reais aqui. Vamos imaginar que a gente está trabalhando aí, pessoal, uma relação. Olha só que interessante. Eu estou trabalhando aqui com uma relação que relaciona todos os números reais aqui
com todos os números reais aqui. Isso aqui a gente vai ver no produto cartesiano, tá? Mas imagine a gente relacionar os números que estão aqui com os números que estão aqui. Essa relação vai se dar pela lei de correspondência, tá? Que a gente viu na aula passada, mas a gente vai trabalhar bem isso aqui no produto cartesiano. Então, se eu fizer essa relação aqui, criar essas relações, eu vou ter aqui infinitos pontos. Tá? Eu tenho infinitos pontos aqui dentro desse plano e o que a gente vai trabalhar são com relações que são subconjuntos de todos esses pontos. A gente vai ver um padrão aqui bem legal, bem bonito acontecendo. Tá bom, pessoal? Então, em relação ao plano cartesiano, os elementos que é muito importante a gente saber são esses aqui. Eu tenho quatro quadrantes, eixo horizontal, eixo das abscissas, eixo vertical, eixo das ordenadas. Fique com isso em mente e saiba que a gente está encontrando, na realidade, pontos dentro do nosso plano. Tranquilo, pessoal? Vem aqui que agora eu quero ensinar para vocês como a gente encontra alguns pontos dentro desse plano. Vamos lá, é bom a gente trabalhar isso aí, porque confunde muita gente, né? Claro que não vai confundir mais se você lembrar disso aí. O primeiro valor do ponto ali me diz se está à direita ou à esquerda da origem, que é a nossa referência. E o segundo valor ali do ponto me diz se está acima ou abaixo. Lembrando que esse conjunto par ordenada a gente chama de coordenada também, tá? Vamos imaginar as coordenadas geográficas. A coordenada geográfica é exatamente o endereço do ponto em nosso plano, no caso terrestre ali, tá? Então, ó, olha só, eu tenho aqui o ponto A. O ponto A está a 2 unidades à esquerda, tá negativo ali, ó. Então, 2 unidades à esquerda, o menos 2 estaria aqui. E 3 unidades acima, pessoal. 1, 2, 3 acima, tá? Então, 3 estaria aqui, ó. Então, unindo esses valores aqui, a gente encontra, ó, isso aqui é interseção, tá? Se a gente criar uma reta pontilhada aqui, uma reta pontilhada, esse aqui é o encontro das duas, tá? Então, isso aqui é o ponto, eu vou chamar ali, a gente chamou de ponto A. Então, ele está à esquerda da origem, 3 unidades acima. O ponto B, ele está 3 à direita, ó, 1, 2, 3, o 3 à direita, e 2 unidades abaixo, ele estaria exatamente aqui, ó, tá, pessoal? Então, esse aqui é o ponto B, tá? O ponto B estaria aqui, ó, menos 2 estaria aqui, ó. Olha só, tá vendo que se eu mudar aqui a ordem, o ponto vai estar em outro extremo praticamente, tá? Então, ó, 5 e 0, isso aqui é um ponto especial, eu chamo de especial por quê? A gente vai olhar primeiro em relação à origem, se está à direita ou à esquerda, ele está 5 unidades à direita, ó, 5 unidades à direita, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5. 5 estaria aqui, ó, pessoal. 5. E quanto para cima ou quanto para baixo? Nada, é zero, tá? Então, o ponto S fica tá exatamente no plano X, no plano nas, ou no eixo X, né? Que é o eixo das abscissas. Esse aqui é o ponto D, tá, pessoal? E é uma característica dos pontos que estão nos dois eixos, que, por exemplo, no eixo X, o valor de X vai ser o que a gente vai ter ali, vai aparecer, e o Y com certeza vai ser zero. Todos os pontos que estão aqui, ó, sob o eixo X, pessoal, todos esses pontos aqui, eles vão ter essa cara aqui, ó, um valor para X, e o nosso Y vai ser igual a zero, porque ele não está nem acima nem abaixo. Ele está no nível do mar, podemos dizer assim, né? Está no nível do mar, ele não está nem acima nem abaixo do nível do mar. Tranquilo? Então, isso aqui é apenas para a gente fazer algumas correlações, que é importante, tá? Para não ficarmos com dúvidas. O ponto D, tá? Então, esse aqui é o ponto D. Na realidade, esse aqui é o ponto C, né? Então, deixa eu apagar aqui, ó. Confundi ali. Esse aqui é o ponto C. O ponto D, não, pessoal. A gente vai lá. Eu estou ali na origem. Eu não estou nem para a direita nem para a esquerda. 0 unidade. Beleza, eu estou aqui no meio. Só que eu estou 5 unidades acima. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Ele estaria exatamente aqui, ó. Aqui sim estaria o nosso ponto D, tá? Porque aqui é igual a 5, aqui está o nosso ponto D. Outro detalhe, todos os pontos que estão aqui no eixo das ordenadas, no eixo Y, qualquer ponto que for para aqui, você vai ver que eles vão ter essa característica aqui, ó. O valor de X vai ser zero e o valor de Y vai ser dado ali. No caso, o nosso exemplo aqui é 5, tá? Então, todos os pontos que estão em cima aqui do eixo das ordenadas, eles vão ter essa cara aqui. O valor de x vai ser zero, porque ele não vai estar nem para a direita nem para a esquerda. Em relação à origem, ele está bem em cima da origem. E o valor de y vai ser dado ali no ponto e você vai conseguir encontrar tranquilamente. Tranquilo? Para finalizar aqui, a letra E, ó, o ponto E. O ponto E ele estaria a 1 unidade à esquerda, ó, 1 unidade à esquerda, porque é negativo, e 2 unidades abaixo, porque é negativo também. Então, menos 1 estaria aqui, ó, pessoal. Menos 1. E o menos 2 estaria aqui, ó. Vou colocar esse menos 2 para cá, para a gente colocar o ponto aqui, não atrapalhar, ó, tá vendo? Então, o ponto E ele estaria exatamente aqui.
Deu para entender aí, pessoal? Então, lembre disso, que a ordem, ela importa, por isso que a gente está trabalhando com pares ordenados, tá? A ordem importa. E também é importante a gente conhecer quando os pontos estão nos eixos, ou no eixo das abscissas, ou no eixo aí das ordenadas, tá? Então, aqui eu tenho um grande detalhe que eu achei importante trazer para vocês. Vamos imaginar que a gente estivesse relacionando aí pontos, tá? Desse nosso eixo X aqui, eu vou colocar aqui que a gente pode relacionar ele através de conjuntos, a gente viu na aula passada. Aqui está o eixo X, e aqui vamos imaginar que estivesse o eixo Y, tá? Então aqui o eixo Y, ó, eixo X está aqui e o eixo Y estaria aqui. Vamos imaginar que a gente está trabalhando aí, ó, com todos os reais em X e com todos os reais em Y. Claro que aqui a gente tem algumas lacunas, porque eu estou relacionando apenas os números inteiros. Mas, por exemplo, entre 1 e 2, existe 1,1, 1,01, existem infinitos números entre 1 e 2. Então, teria mais pontos aqui dentro, ó, nesses intervalos. Mas eu vou considerar apenas os inteiros aqui, que é apenas para a gente entender bem que, pessoal, o que vai mudar, estou adiantando que a gente vai trabalhar mais na frente, o que vai mudar para a gente é o seguinte. É a lei de correspondência. Existem infinitos pontos aqui, existem infinitos pontos aqui. São todos os números reais. Saber quem vai se relacionar com quem é a lei de correspondência que vai me dizer. Por exemplo, essa lei aqui diz o seguinte: os valores de y serão iguais aos valores de x. Então, se eu tiver um aqui, vai ter um aqui. Esse 2 aqui vai se relacionar aqui, ó, com 2 que está aqui. O 3 com 3, o menos 1 com 1, o menos 1 com menos 1 e assim sucessivamente. O menos 0,5 com menos 0,5, tá? Isso aí é importante porque, pessoal, vocês vão ver que essas relações dependem da nossa lei de correspondência. Por exemplo, se eu fosse marcar aqui esses pontos, ó, quando eles são iguais, ó, quando o x é 1, o y é 1. Quando o x é 2, o y é 2. Quando o x é 3, o y é 3 e assim sucessivamente, ó. Eu poderia ir marcando aqui, quando o x é 0, o y é 0. Menos 1 e menos 1, menos 2 e menos 2, menos 3 e menos 3, tá? Então, vocês vão ver aqui algo acontecendo, um padrão acontecendo aqui, ó. A gente consegue, e a gente vai trabalhar isso na função, tá? A gente consegue aqui, ó, marcar uma reta. Deixa eu trazer ela aqui, ó. A gente, vou ver se consigo traçar ela aqui, ó. Ó, a gente tem um padrão acontecendo aqui, ó, que todos os pontos estão alinhados, formando uma reta aqui, tá? Isso a gente vai trabalhar lá na função de primeiro grau. Então, observe que de todos os pontos que tem aqui, eu criei um padrão aqui, tá? De relação, eu criei uma relação que é um subconjunto do R2. A gente chama isso aqui até do R2, ó, pessoal, porque eu estou relacionando R com R, números reais com números reais. Eu estou numa segunda dimensão onde eu estou relacionando esses dois conjuntos e eu tenho um subconjunto dessa relação que é dado por essa lei aqui, tá? Então, observe que aqui a gente tem, pode criar várias relações e as funções que a gente vai trabalhar, a trigonométrica, a exponencial, a logarítmica. Pessoal, vai criar padrões diferentes, pode criar até curvas aqui dentro desses pontos aqui, tá? Então, esse padrão que a gente vai ver aqui dentro vai depender dessa relação aqui. Tudo bem? Essa reta aqui, pessoal, esse quando a gente tem essa regrinha aqui, a gente cria, tá? A bissetriz dos quadrantes ímpares. Já que eu estou trabalhando aqui com o primeiro quadrante e com o terceiro quadrante, não foi isso que a gente viu? Então, ó, essa reta aqui, e como eu estou trabalhando também com um ângulo de 90 graus, essa reta corta esse ângulo em duas partes iguais, formando dois ângulos aqui, né? E que são iguais, tá? Então, eu tenho um ângulo de 45 aqui e um ângulo de 45 aqui. É por isso que é chamada de bissetriz dos quadrantes ímpares. Tudo bem, pessoal? Então, para a gente finalizar a nossa aula aqui, ó, então, vocês vão ver que o padrão vai mudando de acordo com a lei da correspondência, ou a lei de correspondência, né? A lei de associação. Então, aqui, por exemplo, ele está dizendo que os valores de y são iguais aos opostos de x. Então, por exemplo, nessa relação aqui, ó, que eu tenho o valor de x aqui e o valor de y aqui, sempre nessa ordem, é muito importante a gente entender que existe uma ordem. Primeiro o valor de x, primeiro é quem está aqui na horizontal e depois quem está na vertical. É muito importante a gente levar a sério essa ordem aqui, tá, pessoal? Então, ó, por exemplo, o 1 aqui, ele vai flechar quem? Vai flechar o oposto de 1, que é o menos 1, ó. O y é o oposto de x. O 2 aqui, ó, ele vai flechar quem, pessoal? O menos 2. O menos 1 aqui, por exemplo, ele vai flechar o 1 aqui, né? O 1, ele vai flechar o 1 positivo aqui. Ele vai sempre flechar o seu
oposto. É isso que essa lei está dizendo. Então, por exemplo, o 1 aqui, ele vai flechar o menos 1 em y, tá? O menos 1 aqui vai flechar o 1 aqui, ó. Então, agora a gente vai criar o 0, vai flechar o 0. O 2 vai flechar o menos 2, o 3 o menos 3. Então, agora a gente vai criar, pessoal, um outro padrão, uma outra relação, tá? Que nos dá exatamente a bissetriz dos quadrantes pares. Observe agora que isso aqui é uma reta também, ó, se a gente for analisar. Claro, e por que uma reta, pessoal? A reta é formada por infinitos pontos. Então, deixa eu só trazer isso aqui mais para cá, porque ela ficou meio desalinhada ali, né? A reta, ela não é composta por infinitos pontos, né? Essa é a definição de reta, né? Então, é claro que eu coloquei aqui só os números inteiros, mas essa reta aqui, se a gente der um zoom aqui, ó, ela terá, né? Ela vai ser composta, eu acabei apagando a nossa reta ali, ela vai ser composta por infinitos pontos. Se você pegar uma lupa e colocar aqui, ó, isso aqui vai ter infinitos pontos. Cada valor de x vai ter um correspondente y, né? Já que eu estou trabalhando com os reais. Se eu estivesse relacionando inteiros com inteiros, aí eu não teria uma reta, eu teria exatamente uma sequência de pontos alinhados, mas não formaria uma reta, tá? Isso se eu estivesse trabalhando aqui, ó, inteiros com inteiros, tá? Então é importante a gente fazer essa reflexão e entender bem o que é que a gente está trabalhando. Só que no nosso exemplo aqui, eu estou trabalhando com R2, eu estou relacionando, ó, eu estou relacionando números reais com os números reais, tá? Porque eu tenho a minha reta real na horizontal e a minha reta real na vertical. Deu para entender, pessoal? Eu espero que vocês tenham compreendido bem aqui. Eu já estou adiantando alguma coisa que a gente vai ver lá no produto cartesiano, mas que é um tópico muito importante e que eu não podia deixar de lado e falar para vocês esses detalhes que eu trouxe nessa aula, viu? Que a gente apenas não trabalhou plano cartesiano, mas alguns elementos e eu achei interessante trazer algumas reflexões para vocês não ficarem decorando, né? A definição de função de produto cartesiano. É muito mais fácil entender que essas relações aí acontecem e as funções são subconjuntos de algumas relações que a gente vai aprender. Tranquilo, pessoal? É isso que eu tinha para hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curta o vídeo se caso você gostou. E se inscreva também, caso ainda não seja inscrito. Vejo vocês na próxima aula. Valeu, pessoal. Até mais.